Fala pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem, graças a Deus? Pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Alex Couto, moro na cidade de Arcos, Minas Gerais, e sejam muito bem-vindos a esse canal, pessoal. E pessoal, na nossa aventura de hoje, nós vamos mergulhar na cachoeira chamada Cachoeira do Paredão, aqui no município de Guapé. Pessoal, já estamos chegando aqui perto da cachoeira. Olha que lugar bacana que é aqui. A cachoeira é ali, ó. Já tem um pessoal ali já divertindo, relaxando, né? Lugar muito bacana, muito bonito mesmo aqui, viu, pessoal? Lugar muito bonito mesmo. Água clarinha, cristalina. Muito bonito mesmo. Tem uma segunda cachoeira. Aqui, pessoal, são três cachoeiras. Hoje eu vou fazer, vou apresentar para vocês essa aqui do Paredão. E a segunda cachoeira eu vou apresentar para vocês no próximo vídeo. Então se você não quer perder aí a próxima cachoeira, já peça aí que você se inscreva no canal, né? Compartilha essa ideia com alguém, deixe seu like, é muito importante. E para você não perder nenhum vídeo, né? De agora em diante. Então pessoal, é isso aí. Preparar o equipamento de mergulho ali para nós nos aventurar aqui na Cachoeira do Paredão, no município de Guapé. Lindo aqui. Uma cachoeira muito alta, muito bacana aqui mesmo, viu? E aí pessoal, partiu para nossa aventura? Ha ha.
Então, pessoal, essa foi a nossa aventura de hoje na Cachoeira do Paredão, aqui no município de Guapé. Se inscreve no canal, deixa um comentário aí do que você achou do vídeo. E é isso aí, pessoal. Beijo no coração. Até a nossa próxima aventura, pessoal. Falou, valeu!